Olá a todos, tenho comigo Frederica Bocassis, Sales Manager Portugal da ELA, que tem feito um excelente trabalho na condução da marca em Portugal. Frederico, antes de mais, agradeço-lhe o tempo disponibilizado para esta entrevista. Como está estruturado o negócio da ELA em Portugal? Bom, o negócio da ELA em Portugal está estruturado via distribuição. Portanto, nós trabalhamos tanto na parte de equipamento oficinal como na parte de peças propriamente ditas com distribuidores, uns mais especializados do que outros, em algumas gamas, e portanto, esses distribuidores depois são quem coloca as peças no mercado ou via retalho ou diretamente à oficina, dependendo do tipo de tipologia de negócio que eles têm implementado. Quais as dificuldades que encontra na implementação do negócio no nosso país? Bom, o principal desafio que nós temos, de facto, é termos um mercado que é muito sensível à questão do preço. E portanto nós temos uma marca que é uma marca que defende os valores da qualidade, de primeiro equipamento e portanto muitas vezes a colocação da marca no mercado implica um bocadinho mais de foco, não só na tipologia do cliente final, mas também do veículo em que, para o qual estamos a vender a peça. Portanto, esse é o principal desafio que nós temos, de facto, no mercado português. Que tipo de apoio dão às oficinas relativamente aos equipamentos diagnóstico Gutmann? Portanto, relativamente ao material Gutmann, nós temos um técnico responsável pelo apoio aos distribuidores do nosso material e também temos, paralelamente a isso, uma hotline que é contratada pelos clientes, porque isso faz parte do licenciamento que nós temos. E essa hotline, portanto, é uma hotline técnica para todas as questões que hajam, enfim, que surjam no dia-a-dia da oficina e que o cliente, obviamente, tenha contratado, portanto, nós damos esse apoio pós-venda. Também temos, para além dessas duas vertentes, portanto, da parte técnica e da parte da hotline, temos uma oficina de reparação que faz também a reparação dos equipamentos, seja em garantia ou seja reparações normais. E, portanto, é assim que nós prestamos o apoio ao mercado na parte da Gutmann. Obrigada, Frederico. Desejo-lhe os maiores sucessos com a ELA em Portugal. Por nós é tudo. Marcamos encontro para a semana. Até lá!